Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje trago como baixar e instalar o jogo de FPS. Peço que se inscrevam no canal para baixar o jogo com sucesso e ativem o sininho de notificações para ser avisado de vídeos novos e compartilhem com amigos. E lembrando que para baixar o jogo é preciso ter o aplicativo ZartP. O link desse aplicativo vai estar na descrição. Clique em download. Clique aqui em FPS 21. Depois clique aqui em FPS 21 movido. Instalar. Data.zip. Clique e pressione em data. Copiar. Aqui na parte superior do vídeo, clique em Downloads. Depois clique em Memória Interna. Clique em Android. Clique aqui nessa bolinha verde na parte de baixo do vídeo. Clique na pasta. O BB Ctrl Z. Clique em Exibir. Clique e pressione em OBB. Clique em Copiar. Em seguida, clique aqui na parte superior do vídeo em Downloads. Depois clique em Memória Interna. Depois clique em Android. Em seguida, clique na bolinha verde na parte de baixo do vídeo.
Depois clique em aplicar para todos os arquivos. E finalizando, clique em substituir. Agradeço muito por vocês assistir o vídeo, espero que tenham gostado e baixe o jogo e divirtam-se. Se gostou, deixe um like e se inscreva no canal e ativem o sininho de notificações. Compartilhem com amigos. Deus no comando sempre e gratidão a todos. Tamo juntos.